quem tem que ser bem-vindo ao vídeo de treino de tanks do Waitiz. Se você ainda não aprendeu, corre que tá lá no card, vem aprender comigo e fica comigo até o final desse vídeo, porque hoje a gente vai suar aqui, entendeu? Mas bora lá! Eu sou a Mila e esse é o meu canal, quem pode ficar? Antes da gente começar, eu quero te lembrar que esse vídeo está espelhado para facilitar o seu aprendizado, então a minha direita é a sua direita e a minha esquerda é a sua esquerda, e bora treinar bem devagarzinho. Bora, sei que você consegue. Então corre e se inscreve, por favor. Se inscreve para você receber outros tutoriais também. Sim! Mas eu tenho certeza que se você treinar, você vai conseguir, assim como eu consegui, beleza? Então eu não quero ninguém desistindo e bora lá treinar na velocidade normal. Sim!
Obrigada por acompanhar o treino. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo. Tchau!